look at what you've done. Stand still, falling away from me. When it takes so long, fire's out, what do you want to be? You're holding on. Bom dia, minha gente! Tudo bem com vocês? Eu espero muito que sim, tá bom? Começando mais esse vídeo aqui com vocês, eu espero muito que vocês gostem de passar, né? O meu dia inteiro aqui comigo. Já deixa bastante like, se inscreva aqui, ó. Se não for inscrito ainda, e me siga lá no Instagram, que fica sempre aparecendo aqui na tela. E o link fica na descrição do vídeo, tá bom? Como vocês viram, já comecei lá, né? Só estendi a cama, confesso que já tá precisando de dar uma geral lá naquele quarto, né? Passar um pano, porque o chão, assim, sabe quando a gente vai passando? Aí fica o lugar que a gente tá sempre passando limpinho, mas você vê a poeira do lado. Tá bem assim, gente. Mas isso daí é assunto pra outro dia, né? Não dá pra fazer tudo de uma vez, que a gente não é máquina. Mas é isso. Casa, serviço de casa não tem fim, né? Como a gente fala sempre. Se a gente caçar pra fazer, todos os dias tá pra fazer. Inclusive, essa cozinha eu tô pra pegar. Vocês viram, né? Que eu da outra vez dei geral nos armários e tudo. Porém, aqui, olha, por cima do fogão, tá precisando daquela, sabe? Eu não jogo água, ó. Ali, ó. Mas eu passo, acho que a situação que tá, eu vou ter que passar uma bucha, né? Com produto de limpeza e depois tirar com pano. Não sei, sabe? Tô esperando criar coragem pra fazer isso, porque senão vai ficando amarelo. E aí, minha filha, depois pra poder conseguir tirar, não dá mais não, já era. O forro também, nesse pedaço aqui também que fica, né, em cima do fogão, enfim. Precisando pegar principalmente o lado de lá, sabe? Esse lado de cá até que fica tranquilo, não fica, vamos dizer assim, gritando. Mas quando eu passo lá, limpo lá, eu já aproveito e coloco o produto no pano direto e já passo aqui também, ó, em cima dos armários, pra todo lado. Mas tá bom, né? A gente vai fazendo aos poucos, vamos dando conta, porque, como eu disse, não dá pra poder falar assim, tá tudo impecável não. Quando a gente termina de limpar um canto, o outro já tá precisando de novo daquela geral. E assim vamos, né? Mas hoje eu vou já vou começar aqui lavando toda essa louça. Peguei até um feijãozinho preto. Vou mostrar aqui pra vocês. Coloquei um feijãozinho preto aqui, olha. De molho. Coloquei pouco, porque eu quero fazer pouca coisa. Eu tenho lá no freezer, que eu até esqueci de tirar, né? Devia ter tirado. Mas vou lá tirar agora. Esse aqui, olha. Eu mostrei pra vocês quando eu preparei, gente. São pezinho, orelha, costelinha, essas coisas assim de porco, que eu coloquei tudo, né, limpei, é claro, temperei e coloquei na air fry, né, fritei tudo lá na air fry, aí já deixei congelado assim, tem mais, mas eu separei só esse aqui que eu vou usar, né, que é o suficiente, porque eu não vou fazer uma quantidade grande, olha, só esse aqui, só esse feijão. Agora, já coloquei aqui também uma aguinha pra esquentar, já liguei a panela ali,
porque eu vou colocar tudo agora aqui na panela para cozinhar. Como o feijão tá, ó, já tem umas 3 horas que eu pus ele aqui na água, tá com molho. Eu acho que não vai demorar tanto para cozinhar. Então, vou colocar ele, já vou colocar tudo aqui, olha. Esse aqui tá só com salzinho, sabe? Mas aí, assim que cozinhar, eu venho com temperos, com tudo mais para deixar bem gostoso, digamos assim, né? Aqui também eu já separei, ó. Que essa daqui eu ainda vou cortar, né? Limpar, claro, tirar essa pelinha dela. Vou cortar, vou dar uma fritadinha, sabe? Dar uma refogadinha nela na frigideira. E depois que eu desligar mesmo, eu jogo aqui, ó. Que a linguiça já é praticamente pronta, né? Só pra dar sabor. Mas por enquanto já vou colocar esse aqui. Essa água já tá boa. Ela acaba de esquentar aqui pra pegar pressão. Acho que eu vou colocar uns 30 minutos. Acho que assim tá bom. Porque essa panela, ela não seca muito a água, sabe? Ela mantém a água bastante aí. Então, vou deixar assim. Vou colocar umas folhinhas de louro. Cadê as folhas de louro? Vou colocar umas folhinhas de louro aqui. E vou jogar também. Como, né? Eu coloquei um salzinho básico só nas coisas de porco na hora de fritar. Vou jogar um cubinho de bacon. Esses assim, ó, da esses caldinho Knorr, né? Vou jogar 1,5. E aí vou tampar uns 30 minutos. Daí a pouco eu volto pra gente ver como que vai tá, né? Se vai ser o suficiente pra cozinhar. Aqui, olha, já estou torrando o arroz. Esqueci de mexer, grudou um pouco, mas mexer aqui. Falando pra vocês, torra igualzinho torra na outra, gente. Porém, né, eu faço sempre aqui na elétrica. Ó, tem que mexendo, senão ele torra só de um lado. Já tá daqui a pouquinho já pro água, que eu já esquentei. Aqui a panela de pressão, falta 14 minutos ainda. Aí lavei aqui a loucinha. E aqui eu já piquei a linguiça, ó. Agora eu vou deixar ela fritar, né? Como eu falei pra vocês. Coloquei assim, ó, nessa posição. Depois viro do outro lado. E espero ali a panela com feijão terminar. Aí já jogo lá. Então é bem, sabe? Rapidinho. Aí fica uma mini feijoadinha, né? E é rapidinho, gente. Sempre que vocês às vezes perguntam, né, Malu, você faz feijoada com carne de porco fresca? Sim, eu sempre opto por fazer fresca, sabe? Prefiro. Não sei, aqui em casa a gente gosta, né? E eu prefiro. Então, sempre que, principalmente agora, vem um friozinho, né? Ontem à tarde deu até uma chuvinha por aqui, ficou mais fresquinho. Então, por isso também eu falei, ah, vou fazer hoje, né, esse feijãozinho, essa mini feijoadinha. Porque além de ser gostoso, né, o tempo não tá mais tão fervendo igual tava de antes de ontem pra trás. Não, tava assim. Meu Deus. Agora, ontem à tardezinha, deu uma chuvinha. Aí hoje amanheceu um pouquinho mais fresco. Ainda tem umas nuvens, né? Mas como eu tava dizendo, é questão de deixar pronto. Aí, quando vem agora o inverno por aqui, né? Eu gosto de fazer bastante, sabe? Esse aqui é um prato quente, né? Pra gente comer com aquele tempinho frio. Quando eu negociar, já vou no açougue, compro pezinho, orelha, essas coisinhas que a gente usa, né? O que você usa aí pra pôr na sua feijoada, que tem gente também que não coloca tudo isso não, né?
já deixo. Eu faço assim porque eu uso bastante coisa. Então, eu jogo um salzinho, coloco ali na airfry, sabe? Deixa fritar na airfry. Coloca numa vasilha e coloca no congelador. A hora que você quiser, né? Preparar, só jogar junto com o feijão, colocar os temperinhos, fica pronto rapidinho. O que demora mais é quando ainda tem que preparar as carnes, sabe? Porque eu gosto de fritar tudo antes de jogar no feijão. Tem gente que já corta e joga direto, né? Não gosto, gente. Antes eu gosto de, sabe, fritar tudinho, tirar toda a gordura e jogar só a carne mesmo no feijão depois de frita. Mas enfim, cada um tem seu jeito de fazer, né? Tô falando que se você fizer assim igual eu, né? Gostar também de fritar tudo, deixa fritinho guardado no congelador, não tem problema. Aí quando você for fazer, rapidinho. Ali depois que cozinhar ali, só checar o tempero, né? Se tiver mais alguma coisinha que você queira acrescentar. E pronto, então é muito prático. Agora eu vou pôr água no arroz e aí quero lavar uns tapetes que estão ali embaixo, sabe? Não sei se eu já vou pegar uma água para lavar, eu acho que acabou. Olha, gente, já abri aqui, coloquei a linguiça, olha. Parece que já tá praticamente pronto. Olha o que eu falei para vocês da água, tá vendo? Essa panela, ela conserva bastante. Opa, deu uma embaçada. Você vai bebendo água. Ela dá ela conserva bastante a água. Aí, vou agora ver que eu nem vi ainda se o feijão tá cozido. Feijão tiver cozido, só de esperar ferver, sabe? Que mesmo ela fica fervendo para engrossar o caldo. Olha. Agora eu vou checar o sal, tudo direitinho. O cheiro já tá maravilhoso. Aqui eu já desliguei o arroz, olha. Prontinho já esse arrozinho. Aí aqui eu já peguei e coloquei, ó, tinha mais roupa do que eu imaginava, né? Ia lavar só os tapetes, mas deixa eu pegar essa água aqui. Jogar um pouco mais aqui. Ah, quer saber? Vou lavar essa roupaiada que tá, sabe? E o Rian e pai dele chegaram também agora, que eu falei pra vocês que eles estavam. Nem sei se eu falei hoje, né? Mas eles estavam fazendo serviço fora, voltaram. Já vou pegar a roupaiada suja também, lavar tudo de uma vez. Porque aí eu já lavo os tapetes, né? Aproveita que tem água, enfim. Acabar com toda essa roupaiada, ó. Pra catar assim, tá vendo? Lá vai o barulhento. Mas, ó, não sei se de tarde vem chuva aí, mas se vier também eu coloco lá em cima, gente, na varanda. Seca rapidinho. Enfim, hoje eu vou dar cabo, né, de toda essa roupa por aqui. Aí aqui, gente, o feijão já tá cozido. Agora, deixa eu arredar um pouquinho aqui. Agora, coloquei um pouquinho de tempero verde, sabe? Vou deixar ferver, fora da pressão mesmo. Coloquei as linguiçinhas, né, como eu mostrei para vocês. Deixar ferver aqui só para engrossar esse caldo. E aí, já vou vir com cheirinho verde. Acho que de sal já tá até bom. Não vou pôr mais sal, não. Já mais assim mesmo, sabe? Tá bem temperadinho. Eu vou colocar, ó, um pouquinho desse aqui, que é cebola, alho e salsa. Esse desidratado, que é lá da Facilita. Então, jogar um pouquinho aqui, deixar aí fervendo. Aí eu tenho salsinha e cebolinha fresca na geladeira. Depois eu jogo, sabe, pra dar aquela tchanzinho, né, no toque final. Bom, enquanto o feijão tá lá engrossando o caldinho, já piquei aqui, ó, tomate. Aí tem esse aqui, olha, repolho. Lá da Facilita, gente, tô até abrindo já aqui. Por quê? Vou usar metade dele. Acho que é metade, vou colocando ali e vou vendo. Temperar só o que a gente vai comer agora, né? Pra fazer aquela saladinha. Olha isso aqui, praticidade. Já vou despejar direto aqui na vasilha, temperar, né? Bem temperadinho. Era pra ser uma couve, mas Rian e pai dele não ouviram o telefone tocar, né? Que eu liguei pra pedir pra eles trazerem uma couve pra eu picar.
Não ouviram? Falei, ah, então vai uma saladinha de repolho mesmo, né? Tá bom. E olha, A todo vapor, gente, por aqui. Aí eu vou pegar, jogar assim, olha. Cebolinha e salsinha verde. Mas já tá ótimo, não vou pôr mais nada. Agora eu já vou até desligar, mostrar pra vocês o caldinho. Tá bem, grossinho já o caldinho. Sem contar que desliga a panela, ela ainda fica fervendo um pouco, né? Que tá quente, ó. Mas assim, já tá bom. Vou chamar a Rian e pai dele pra almoçar já. Olha isso aqui. E pensa na facilidade. Muito fácil, né? Por isso também tô aproveitando. Falei, ah, quer saber? Já vou lavar tudo a roupa, né? Porque quando tô lavando roupa, vocês já sabem, né? Eu gosto de aproveitar, improvisar o almoço mais fácil impossível, né? Então, olha só, isso daqui mais fácil que isso, impossível, né? Aí aqui, o arrozinho, olha, eu já mostrei pra vocês, né? E a salada, eu temperei aqui, olha, repolho, tomate, coloquei azeite, chimichurri e sal. Eu temperei essa parte, a outra parte deixei guardada na geladeira, né? Pra outro dia. E aqui eu fiz o suco, olha. No vídeo até teve uma menina que falou: Malu, você falou errado, né? O nome do suco. Falei mesmo, gente. Falei que era manga, né? É morango. Nesse caso, é morango com maracujá. O outro é laranja com maracujá, que eu peguei dois sabores, né? Ó, olha aqui. Já preparei aqui pra gente tomar e a saladinha. Bora comer. Enquanto a roupa acaba de esfregar lá, pra eu enxaguar. Eu enxaguar não, né? Colocar na máquina pra ela enxaguar. Aí depois eu vou lá estender. O sol tá quente até agora, mas é assim mesmo, né? Costuma ficar esse calorzão aí mais tarde. Cai umas chuvas, mas tá bom. Caindo umas chuvinhas assim, pelo menos de manhã e à noite, fica mais fresquinho. Mais agradável, né? Bom, gente, acabei colocando os dois lençóis que tinha, né? Os dois lençóis de solteiro que eu tinha tirado da cama outro dia, lá do quarto da Dani. Coloquei tudo aqui, porque é tudo roupa velha, né? De trabalho. Então, claro, misturar tudo. Só aquele vestido ali que eu coloquei junto, mas ele também é só pra enxaguar que eu coloquei, né? Ah, vou usar enxaguar de duas vezes, não, até porque acabou a água, vocês acreditam? Bem, na hora que eu fui pôr pra enxaguar, não tinha mais. Vamos ver aqui até na torneira, porque tava. Olha lá. Bem assim, tá vendo? Ó. Acabou. Então, eu não sei se hoje, né? O que que aconteceu? Pra mim já tinha acabado o negócio do racionamento. Mas, enfim, sem água. Agora eu vou enxaguar aquelas ali. Aí os tapetes, ó. Coloquei aqui ali. Também peguei a passadeira da cozinha. Lavei as duas juntas. Agora ali ficou só uns negócios de roupa de cozinha. Assim que eu finalizar aqui, eu já deixo dentro da máquina. Quando chegar a água, eu ponho eles pano de prata, esses paninhos, né, de cozinha. Põe tudo de molho para outro dia desses que tiver água, eu lavo. Agora já vou esperar a máquina só acabar de agitar aqui, vai centrifugar, eu vou pôr no varal. Ready to explore right up and
Olha, pra cá, essa é a visão que eu tenho, né, Lena? Hoje provavelmente não vem chuva, né? Porque olha só esse céu. Eita, foguete. Aí, como eu falei pra vocês, ontem à tarde choveu, mas agora eu falei, ah, não vai chover, né? Ó, nem sonha. Beleza, fui lá estender a roupa. Eu estendi tudo ali, é pouquinho, né? Só mesmo porque da outra vez não tinha lavado os tapetes, mas aí meu marido e Rian chegaram da rua. Com as roupas sujas também, tinha as que eles já tinham usado durante a semana. Falei, ah, vou aproveitar, né? Passar água em tudo. Aí vim cá estender, já estendi tudo. Aí tô bem aqui estendendo. E olha pra lá. Olha aqui pra trás, gente. Tá vindo uma nuvem. Olha isso aqui. Tá subindo por trás da casa, sabe? Ó, lá de cá. Uma nuvem negra. Eu falei, ah, não sei nem quanto tempo, ó. Inclusive, já vai ali tampar o sol. Ai, meu Deus, não acredito. Tô assim tanto pra chover. Aí na hora que eu coloquei as roupas no varal, levei chuva. Acho que tá tendo alguma festinha ali. Tô soltando foguete, né? Mas enfim, vou deixar aí. É assim mesmo. Enquanto se não começar a chover, fica aí, né? Agora se começar, eu vou catar, porque eu não gosto de deixar tomar chuva, não. Aí depois eu vou ter que centrifugar tudo de novo, estender de novo, né? Então, bora lá. Agora eu vou pegar essa água que eu deixei aqui da roupa e vou jogar, gente. Olha o barulhento. Ave Maria. Entrando lá atrás da nuvem. Aí eu vou jogar pra cá, ó. Spike. Eita, menininha, vou estar esperando eu. Tava sentada, deitadinha aqui esperando. Vou estar espelando. Gente, quanta preguiça. Ah, já deitou. Olha o estado dessa cozinha, gente. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Pera aí. Acender a luz. Olha essa cozinha. Ah, mas não dá pra vocês verem, né? Acho que vocês não conseguem nem ter noção da situação que tá esse chão. Ó. Mas isso aqui é o quê, ó? Esses pretinhos. O chão tá sujo mesmo, de sujeira normal, né? Mas os pretinhos, essas formiguinhas voadoras, sabe? Ontem à noite, invadiram aqui as luzes, sabe? Aquelas que voam na lâmpada acesa, por causa da chuva de ontem à tarde. E olha, caiu um monte pelo chão afora, ó. Olhando assim, parece que tá brilhando, né? O chão, mas tá sujo já também. Aí eu vou aproveitar aquela água, vou jogar, só jogar aquela água mesmo, assim, sabe? Puxo com rodo, seco, que aí tira pó, tira tudo. Menininho preguiçoso, vai lá pra dentro, né? Senão vai molhar. Aí aproveita e joga pra cá também, né? Que tira pó e aproveita a água. Agora sim, tá super limpinho, gente, ó.
tudo limpinho pra cá. Já coloquei ali, né? A aguinha do Spike. Aqui, eu coloquei outra passadeira, ó. Troquei aquela, aproveitei, já lavei. Aí pra cá, ó. Só joguei mesmo assim uns dois ou três baldes de água, puxei com rodo, sequei. Pronto. Sem pó, sem nada, né? Fica bem limpinho. Aí, olha aqui. Quem chegou? Ai, graças a Deus, né? Nossa, tava querendo tanto essa chuva, porque fazia muito tempo que não chovia, né? Muito tempo assim, acho que foi um mês inteiro sem chover por aqui. Então, como o sol tá muito quente, é muito tempo, né? Mas só, falo pra vocês, Deus sempre sabe a hora certa, né? De mandar um alento. Aí eu catei toda a roupa e coloquei aqui, olha. Por enquanto, deixei aqui, ó. Tá aqui em cima do freezer. Depois eu sei se eu pego, eu deixo aí pra estender de novo amanhã, né? Mas ó, peguei bem organizadinho assim, porque ela tá praticamente, sabe, sim, tá bem só úmida. Só precisa jogar no sol amanhã pra tomar aquele solzinho rápido e tirar. Mas tá bom, era pouquinha também. Ó, e é tudo roupa de trabalho, então não tem problema, né? Graças a Deus. Bom, gente, já tá mais tarde por aqui, né? Vim aqui guardar a sobra do feijão. Ó, a panela ficou até lá, amanhã eu lavo. Porque eu tinha esquecido, vocês acreditam? À tarde, meu marido lavou a louça aqui. Aí eu lavei o chão e nem me toquei, né? Agora eu falei, nossa, feijão, né? Não pode ficar na panela, porque como até que aquela chuvinha refrescou um pouco, né? Mas mesmo assim segue quente. Mas a chuvinha foi rapidinho mesmo, não durou, sabe? Acho que uma horinha no máximo. Mas deu uma refrescadinha no tempo, já tá bom, né? Graças a Deus. Qualquer, como diz, pra mais de um mês, eu acho que um mês mais ou menos que não chovia, tá ótimo. Qualquer chuvinha, a gente já fica feliz. Deu uma refrescada. Aí depois daquela hora me deu uma dorzinha de cabeça. Falei, ah, quer saber? Vou sentar um pouquinho. Sentei lá na sala um pouco, tava vendo televisão aí. Fiz um pãozinho de queijo, mas fiz aquele de supermercado mesmo, sabe? Só assei. Não fiz receita, não, né? Quando eu fizer uma receitinha, aliás, até ia fazer, mas falei, ah, quer saber? Não vou, né? Que eu tava com dor de cabeça. Aí fazer assim, né? Falei, ah, vou deixar pra fazer da outra vez. Que aí eu aproveito e gravo pra vocês. Tem uma receitinha de pão de queijo que eu quero fazer. Mas esse pão de queijo que eu fiz do supermercado é muito bom, já mostrei pra vocês, né? A embalagem dele, caso vocês vejam. Na cidade de vocês, fazia tempo que tava na geladeira. Falei, ah, vou fazer esse mesmo. Tá precisando também gastar ele, né? Já foi a segunda compra que eu fiz e eu já tinha comprado ele antes, então. Mas é isso, vou finalizar o vídeo com vocês assim mesmo. Não sei nem que tamanho que ficou o vídeo, mas vou finalizar. Aquela hora que eu mostrei a chuvinha ali, mostrei o resultado aqui pra vocês, ia até sair, que eu ia lá no centrinho, né? Que eu ia aproveitar para fazer umas coisinhas por lá. Ia aproveitar e passar lá nadando, mas acabou que com aquela chuvinha, dor de cabeça, falei, ah, quer saber? Deixa pra amanhã ou depois, enfim, né? Mudei de ideia, digamos assim. E quero também aproveitar para agradecer muito, muito, muito mesmo pelo carinho de vocês, tá bom? Desde já, desde sempre. Meu muito obrigada a todos vocês pelo carinho, pelo apoio, né? É aquilo que eu falo pra vocês, às vezes a gente não diz. Se deixa, né, dar umas recaída, mas basta uma palavra, um gesto, né, um carinho, a gente já, ó, acorda de novo pra vida e bora simbora, né? Como eu tinha falado para vocês lá naquele no último vídeo que eu postei para vocês. Procura em qualquer lugar há de ter, né, uma palavra para nos levantar. E é isso mesmo. Acontece, né? Como muitas de vocês falaram, Malu, isso acontece com, né, com todo mundo. Tem dia que a gente realmente tá meio assim. Mas é verdade, mas o importante não é, como diz, não tem problema cair, né? O importante é você saber levantar. E vamos sempre, né? Levantar sempre que precisar. E é isso, gente. Muito obrigada de todo o meu coração, tá bom? Pelo carinho de vocês. E no mais, fiquem com Deus. Deus abençoe a cada um de vocês sempre. Muito obrigada pelo carinho de vocês. Muito obrigada pela companhia. E até o próximo vídeo!